Fala pessoal, tudo bem? Boa noite, mais um domingão, mais um dia de live aí. Vamos hoje ter um convidado que é o Luan Freitas. Hoje a gente vai falar um pouco mais de tal stack, a gente vai aprofundar um pouco mais esse assunto e vamos conhecer hoje um pacote bem legal que o Luan vai explicar para a gente daqui a pouco, rapidinho. Vou dar aqui um boa noite para vocês e a gente vai falar hoje em cima desse pacote, como o Luan vai acabar explicando bastante coisa e vai ser bem legal. Ó, o Josias já está por aí. Boa noite, Josias, tudo bem? Vamos divulgar a live, pessoal. Vamos dar um gostei, meta aí, 10 curtidas. Vamos compartilhar com a galera. Vamos chamar o pessoal para live. Deixa eu chamar aqui no grupo também, que eu tinha esquecido. Lá no nosso Discord já foi avisado da live, para quem já está presente lá no nosso Discord, e aqui no nosso grupo também tem que avisar. Rapidex. O Luan tá por aí. Então vamos lá. Vamos chamar aqui o Luan aqui pra gente conversar um pouquinho, pra gente começar. Vamos apresentar aqui. Deixa eu colocar aqui o Luan pra gente. O Luan aí. Ó, Erlon, Luan, Erlon, Sondre. E aí, Luan, tudo bem? Seja bem-vindo, cara. Tudo bem, Lucas? Boa noite. Boa noite a todos. Vamos começar de uma forma bem mais light, tá? Luan, vamos fazer assim. Eu quero que você explique pro pessoal quem que é Luan, que o Luan tem na comunidade LiveWire, que você já fez. Apesar de a gente falar hoje somente de um pacote, mas a gente tem a oportunidade de falar de outro pacote que eu sei que você tem. Apresenta para a galera quem que é o Luan Freitas. Primeiramente, boa noite a todos. Meu nome é Luan, né? E trabalho com programação já há 6 anos, mais ou menos. Nesses 6 anos já venho trabalhando com Laravel e particularmente com LiveWire tem mais ou menos 1 ano e meio, 2 anos. Né? O LiveWire Power Grid já tem aí mais ou menos 1 ano já que nasceu e tá firme e forte aí com a PR do pessoal. O pessoal tá gostando bastante. Bacana, bacana. O Luan também é dono do pacote Lara Dumps, né? Que é um. Isso, o Lara Dumps, ele é um projeto que nasceu um pouco antes do Power Grid, para quem não sabe. Ele nasceu bem ali, tipo, numa época que eu estava trabalhando com Electron Ah, e que legal. Electron com Vue. E aí eu, né, debugando tal ali com DD mesmo, que a gente usava, eu pensei assim, vamos jogar essa saída para outro lugar e com Electron juntei as duas coisas e saiu o esboço do Lara Dumps na época. Então, Aí agora o Lara Dumps já está bem mais avançado já, né? ele já estava no mercado há mais tempo que o Power Grid, então. Já era um pacote já do mercado. Sim, mas ele estava. Eu desenvolvia só no meu computador, ninguém tinha acesso, só eu mesmo que brincava lá e foi assim. Tá. Como o nosso foco é Power Grid hoje, que eu acho que é onde a galera tá mais curiosa, talvez algumas pessoas já conhecem por trabalhar com LiveWire. Qual que foi a ideia que surgiu assim, pô, vou fazer o novo Data Tables, porque na época a gente já usava o datatables.net, né, que é o jQuery. Isso. Usei muito ele, por sinal, depois veio o Bootstrap Table, e daí eu vi que você tinha lançado o Power Grid. A ideia era ser um Data Tables que nem o tradicional mesmo. Como que surgiu essa ideia de você lançar um Data Tables pro LiveWire? Então, o DataTables nasceu já com a ideia do DataTables.net mesmo, que eu usava bastante com o jQuery também. E com o tempo, né, fui conhecendo o LiveWire e tal, e vi como o pessoal estava fazendo para gerar tabela. Teve também aquela live que o próprio Caleb fez. E eu estava, ao mesmo tempo, eu estava pensando em fazer algumas coisas open source, né?
já para ficar com o projeto mesmo, pessoal, e também tirar aquele medo de enviar código público e que a gente sempre tem, né? E foi assim. E aí teve a necessidade de eu criar uma tabela que eu ia, né, precisar usar ela em todos os lugares para não ficar criando várias tabelas com templates, encher a pasta de resources e views, né? Eu fiz o Power Grid já com essa ideia mesmo de economizar para reutilizar mesmo, né, o Datatables. Não, bacana. Eu não sei como tá o áudio na live, tá? O áudio do Luan tá bacana. Se o Josias aí, alguém puder avisar a gente, por favor, se o áudio tá bacana, porque a última live que a gente teve, meu áudio atrapalhou um pouco a live. Eu tive que configurar aqui. Mas bacana. Hoje, pessoal, o Luan preparou pra gente também um trechinho de código lá, pra gente poder dar uma olhada. Para a gente poder analisar como que criaria essa tabela tradicional, um exemplinho, e depois ele vai apresentar para a gente como que a gente pode usar o Power Grid dentro do Livewire. E eu também quero que você fale também a vantagem de utilizar esse pacote, como as pessoas podem se beneficiar com ele e o quanto flexível ele pode ser para quem precisa. Eu já estou usando, o Luan já sabe que eu estou usando esse pacote já em alguns projetos. Já conversei com ele um pouco sobre alguns pontos que eu achei ali que eu precisava usar para usabilidade. Outras pessoas talvez podem achar novos problemas, né? Aí tem o próprio repositório do pacote, né? Que ele pode criar lá uma discussão para poder pedir ou debater se vale a pena implementar, se não vale. Isso que é a parte mais legal, né? Mas eu já testei, tô usando, tô curtindo bastante. Eu vi que é um pacote muito bom pro que oferece, para a forma que ele está oferecendo. Só que tem alguns pontinhos que a gente vai falar no decorrer daqui, eu acho que ele. Não sei se você vai querer demonstrar, mostrar pro pessoal a gente conversou já. Lá, de usar o mesmo componente para algumas coisas, algumas ações, seria bacana também para ficar como exemplificação, que nem a gente já tinha mostrado para você, Luan. E também explicar para a galera como que ela pode ajudar contribuindo. Eu vi que você defende muito isso no seu pacote, né? Contribuição dos membros. E uma coisa que eu defendo bastante, a gente otimizar a nossa comunidade brasileira através de estudo, porque a gente sabe que tudo que a gente depende hoje é mais dos gringos, dos americanos do que dos brasileiros. Eu sou o motivador para colocar mais brasileiros no mercado da programação, mesmo com pacote. Tudo bem? Tem mais alguma coisinha que você quer falar antes da gente pegar em código? Ou se quiser falar mais alguma coisinha para a galera, pode falar. Não, acho que é isso mesmo. Tá. Alguém tem dúvida antes da gente começar? O Josias falou que o áudio está bacana. O Erlon Sodre falou que o áudio está bacana também. Perfeito. Brigadão, Josias e Erlon. Alguém tem alguma dúvida sobre o pacote antes da gente entrar? Eu já podemos entrar aqui no pacote para a gente poder começar. Calma um minutinho, o cachorro tá fazendo barulho e eu tô tentando tirar o foco do barulho dele. Então, o que que acontece? Vamos fazer o seguinte, o Luan. Apresenta pra galera qual que é a forma comum da gente criar uma tabela com Livewire. Como que seria essa forma comum pra gente? Como que criaria uma tabelinha com Livewire? Mostra, se você puder já começar desse ponto, acho que vai ser bacana pro pessoal entender como que o pacote vai beneficiar eles, pode ser? Tá, joia. Deixa eu arrumar. Estão vendo minha tela aí? Tô vendo. Eu já coloquei lá pra galera dar uma olhada. Vê se tá aparecendo pra você.
Tá, beleza. E agora vocês estão vendo uma ideia, né? Isso. Beleza. Para começar aqui, eu já baixei um projeto bem simples com Laravel somente. Laravel 9 antes do Vite, já para a gente não perder tempo configurando o Vite, como que funciona. Outra coisa, eu já instalei aqui o Livewire mesmo e já fiz, já deixei configurados os modos, que é um modo de customer bem simples, que tem o nome, e-mail, status, uma data, né, de criação, exclusão e update. E esse customer ele pode ter muitas orders, né? E ele pode vir de um origin. Se a gente olhar aqui no factory, deixa eu ver. Ele está criando com um nome simples, um e-mail. O order também ele só tem um number. E deixa eu ver, não é no user, no seeder. E o database seeder eu deixei bem simples mesmo, só para demonstração. Luan, o José falou assim: se o Luan conseguir aumentar um pouco o zoom off fonte, vai ajudar bastante. Assim fica melhor para ver também, pessoal. Deixa eu ver se consigo só deixar a câmera do Luan que vai ficar. Não, não vai. Bom. Melhorou? Vamos ver. Posso aumentar mais também. Ah, cara, a gente coloca uma fonte pra gente ficar enorme, né? Perfeito. Não, pra mim eu tô vendo aqui. Deixa eu ver pelo YouTube como que ficou. Deixa eu aumentar aqui também da ideia. Então. Não, agora melhorou. Nossa, tá muito bom. Eu vi aqui, tá bacana. Pra mim tá excelente. O pessoal falou aí. Melhorou, melhorou. Aí, o José falou que já melhorou. Vamos lá. Beleza. Então, eu criei um seeder bem básico mesmo, para um origin. Ele tem um site, um blog, um social media. Aqui eu estou criando 15 customers, bem simples. Como eu tenho o factory lá, ele já pega do factory mesmo. E aqui eu estou, para cada customer, eu estou atribuindo 3 order. E é isso. Bacana. Deixa eu ver aqui o que mais. Tem as migration também, né? E eu deixei. Deixa eu ver se eu deixei configurado aqui. Não, tá normal aqui. Já tá configurado zero. Vou começar instalando então o Livewire e o Alpine. Tá. Esse aqui é o site do Livewire Power Grid, que é livewirepowergrid.com. A É, no gente final vai. da live vou deixar lá na descrição do vídeo pra galera já acessar também. Eu vou depois, daqui a pouco, colocar ali no chat também pro pessoal acessar, pra ficar tudo engatilhado já pro pessoal não ficar perder muito tempo pesquisando. Então, no final da live vou deixar na descrição do vídeo também, tudo bem? Ele tá configurando ali o Livewire dentro do projeto dele, rapidinho ele configura. Isso, eu só coloquei, como eu já tinha instalado pelo Composer, então eu só coloquei o style aqui e o script. Depois a gente vai criar um componente. O Alpine eu vou instalar via módulo. Ah, vai rodar o NPM, né? Isso. NPM install Alpine.js, né, que é uma dependência que o Power Grid precisa.
Vai baixar o 3.0 aqui. Eu tô achando melhor assim, pessoal. Vê se fica bom para ver assim também. Eu mudei aqui o formato do layout para não cortar comando, que vai ter comando, então fica melhor. Tá Bacana. aparecendo bem, hein? O Tá. quadro? Beleza. Eu coloco no app. Esse Bootstrap eu não vou precisar. Eu posso tirar ele. Beleza, que mais? Ah, acho que é isso. Colocou o script fora do bar, não tem problema, é verdade. Tem um ponto ali da documentação do Alpine que ele fala que o. Ah, não, o script aí tá. Do level Ah, tá tá. Não, é isso. Agora sim. certo. Ah, tá. É fora do body. Do header lá, pro Alpine não ficar reclamando também, pessoal, um pontinho ali rapidão. A gente tem que deixar o CSS dentro do header, né? Senão o live vai ficar dando um warning lá. Fica chatinho. Eu gosto bastante do Alpine, mas. Eu acho isso um defeitinho dele. Na Eu acho que verdade, isso tem que. Não pode esquecer também de colocar o defer aqui. também não posso esquecer. E é isso. Agora a gente vai criar um componente. PHP Artisan. Customers. Ele já tentou criar um template do Power Grid. Deixa eu fazer o LiveWire Make. Environment File. Deixa eu ver o que tem aqui de errado. Só puxa para cá. Tranquilo, sem pressa. Boa noite, Juscelino. Tudo bem, cara? Seja bem-vindo aí. Qualquer dúvida, pessoal, pode ir perguntando aqui que o Luan e eu vai respondendo. Eu prefiro que vocês perguntem mais coisa para ele responder, porque ele vai acabar dando aula. Ele vai acabar ensinando, explicando mais alguns pontos. Então perguntem. Se tiver dúvida, pode perguntar, que eu vou lendo aqui os comentários junto com o Luan. Não sei se o Luan consegue ver na tela dele os comentários, mas eu vou marcando aqui, ele vai vendo ali na tela e vai respondendo vocês, tudo bem? Ah, Qualquer dúvida, pode perguntar. o erro Descobriu? que estava tendo aqui é só as aspas. Eu tenho colocado o nome do app, mas eu não. Ah, quando tem espaço é colocar aspas, verdade. E. Sterno. Beleza. Vamos lá no nosso componente, então. No nosso componente, a gente pode fazer diversas formas, né? A gente pode criar uma variável aqui dentro, no render mesmo, para fazer o get ou paginate mesmo. Customer carry. Deixa eu ver onde ele pegou aqui. Simples. E beleza, vamos deixar assim por enquanto, só para ver o que que está aparecendo aqui. Quem sabe esse pass aqui é um PHP Artisan Serve. Ah, tá. Ele usa isso aí, pessoal, são alias, né, de comando, que acabou criando, facilita bastante, né? Eu não sei se você usa Linux, né? Pelo que eu tô Isso. vendo. No Linux você consegue, eu nunca pesquisei como fazer isso no Windows, mas eu acho que tem como também. Quem tiver curioso aí, são alias de comando. É bem legal. Então, como eu fiz esse Customer Paginate aqui, bem simples,
Aqui para mim ele já trouxe todas as propriedades do paginate mesmo, da classe. Aí tem o total, né? A gente vai pegar em whitings aqui. Deixa eu só ver. Deixa eu popular o banco. Artisan, migrate, flash, --c seed já para preencher. Uhum. Ah, não apareceu nada porque, obviamente, eu não coloquei o componente aqui dentro do welcome. Livewire, customers. Ah, apareceu 15. Se a gente fosse criar uma tabela simples, a gente teria que, né, colocar um template de tabela, tem a parte de paginação, tem que pensar toda na parte de como cada linha vai ter os botões, né? Como vai ser um filtro, como vai ter um filtro ali. Como você customizar uma linha ou, né, de acordo com uma determinada situação. Então, numa tabela simples, deixa eu pegar uma tabela, um layout aqui, só para a gente não montar do zero. Mas basicamente seria... Aqui tem uma tabela com o head e o body. Aqui tem a coluna, name. Uhum. E aí, esse customers, deixa eu ver o que ele tem aqui. Deixa eu conectar o banco aqui que já... É o F para Docs, boa noite. Falou que é de Itaquera, SP, boa noite. Bem-vindo aí, F para Docs, tudo bem? O pessoal tá chegando aí, vamos bater a meta, pessoal. 10 curtidas aí, vamos divulgar, vamos chamar a galera dos grupos. Que o conteúdo aqui vai ser bem legal mesmo, pra você aprender a fazer tabela de um jeito bem legal, bem simples aí. Primeiro ele está mostrando o jeito mais simples de fazer uma tabela, depois ele vai mostrar como que o pacote vai resolver todos esses problemas. O que, que o pacote traz, o que, que ele agrega, que é bastante coisa. Então ele não vai fazer toda uma tabela criada inteira, com sort table, com todos os filtros. Ele vai fazer uma tabelinha simples ali para explicar tudo para vocês ali como que funciona aquela tabelinha, para depois mostrar o mais completo ali, que é o pacote, tudo bem? O Reginaldo Corrêa falou, aí Luan, você é fera demais, um abraço. Ah, os customers, você já tá populando já a tabela com os dados, né? Isso. Deixa eu ver o que ele apareceu aqui já pra gente. Uma coisa que eu sempre recomendo é não esquecer de deixar o NPM watch, né, ativado, que às vezes a gente altera uma classe aqui do CSS e não aparece. É verdade, um bom ponto. Isso aí é do Tailwind 3, né? Não podemos esquecer de rodar o NPM Watch. Se colocar uma classe do Tailwind, você tem que rodar de novo o NPM para poder compilar, senão ele não estiliza. Isso é um ponto bem importante mesmo. Isso. Aí eu tenho somente o nome aqui mesmo, um botãozinho, um edit. Esse edit aqui a gente vai fazer uma funçãozinha só para não... Public function... Edit. A gente vai ter o customer ID. E nesse customer ID a gente pode. Vou chamar um DD porque a gente não tem o DS aqui instalado.
Só para ver o que ele aparece. Ah, beleza. Deixa eu fechar aqui. Ah, um ponto também, pessoal. Se vocês estão achando um pouco confuso o AirClick, essas coisas, eu tenho a primeira live lá que eu expliquei já esses pontos. Então aqui é uma live já mais um pouco mais avançada. Ele não vai acabar explicando toda a base do que eu acabei explicando na primeira live. A primeira live lá, o que é tal stack, eu expliquei como que utiliza algumas coisas do LiveWire já. Então se você está confuso, que não sabe o que é o AirClick ali, olha a primeira live lá que você vai acabar entendendo depois. Então, ó, só com o AirClick aqui eu já consegui pegar o ID do customer, né? Isso, perfeito. Eu já está aparecendo aqui. Beleza. Aí eu vou pôr só uma paginação, né? Tive. Aqui precisa abrir customers. Links. Deixa eu ver se já vai funcionar assim. Eu preciso configurar mais alguma coisa. É links, né? Isso tá fazendo. É links. Isso. Ah, beleza. Já pega o default, né? Que é o teu indie. Isso, já vê que a gente como desenvolvedor já começa a se preocupar aqui com CSS, ajustar a linhagem, né, e tudo mais. Aí o que eu vou fazer aqui é fazer um filtro, eu quero pesquisar, né, por nome. Uhum. Então vou criar uma propriedade aqui mesmo, string search. Estão vendo minha tela certinho? Eu tô vendo. Tô vendo certinho aí, pessoal? But... O Regina perguntou assim, Luan, para você. Luan, consegue mostrar aquilo que conversamos dos filtros? Aplicar os filtros selecionados no Power Grid? Vamos ver se a gente chega nesse nível. input, ID, model, search... Placeholder search, um class, um 3 G-Grid 50. MT2 MT2 aqui na tabela para ele ficar um pouco mais espaçado. Acho que só um WFull aqui para pegar tudo. Aí. Bacana. Aí, a gente quer, à medida que a gente está digitando aqui, a gente quer que ele filtre. Isso. Esse erro que aconteceu aqui, geralmente eu coloco ele como uma propriedade que é nulável, né? Já inicializo ele com null. Eu posso inicializar com uma string vazia também. E aí aqui no render, eu tenho o carry. Antes de fazer o paginate, eu vou fazer o where search. Where search não, where name. Vamos fazer sim.
search. É isso. Por enquanto. Já pesquisou aqui já. Beleza. Bacana. E tem ainda, né, bastante coisa para fazer, que é ajustar aqui a paginação. É, outro problema é ter que colocar, né, manualmente cada coluna. E também tem a parte de opções da paginação, né, que eu quero ver se eu quero ver 50 itens ou 25, né? Tem bastante coisas para fazer aqui ainda. Então, essa parte de mostrar mais, será que a gente consegue já demonstrar isso, como que faria isso? Eu acho que fica bacaninha já. Sim. Ali embaixo. É para a gente não perder tempo para criar uma tabela aqui. A gente vai usar o Power Grid. Então, alguém tem uma dúvida, alguma coisa assim? Antes... Por enquanto, pessoal, vocês conseguiram entender o intuito de mostrar para vocês como que cria uma tabela com filtro no Livewire ali dentro? Eu só queria ver contigo, antes da gente entrar em Power Grid, a gente colocar um select. Eu acho que dá pra gente fazer rapidinho ali embaixo, do lado de paginação, fazer um select com 20, 10, 25, 50, tá ótimo. Só para eles entenderem mais essa parte. Acho que você colocando isso, a galera vai acender um pouco mais essa complexidade. Pô, qual é o trabalho que eu vou ter que fazer para ter uma tabelinha bacana? É um trabalho bem árduo mesmo, pessoal. É um trabalho de formiguinha. Você vai ter que fazer coisinha por coisinha. Ah, eu quero um sorteio lá. Você vai ter que ir lá na coluna de name, colocar a regra de negócio poder fazer o sorteio. Aí você vai ter que fazer a regra no SQL, você vai ter que fazer todo esse processo. É nisso que a gente quer que vocês entendam, entendeu? Tô entendendo Isso. esse ponto. Então vamos ver se a gente consegue fazer só esse select rapidinho, que eu acho que é uma coisinha até que é legal, que dá para fazer bem rápido mesmo. Então, deixa eu pegar aqui. Eu acho que eu vou fazer aqui mesmo um select. Um options. Aí eu vou colocar wire model um per page. Vamos colocar o nome per page. Aí aqui começa com 10, 25, 50, 100. O value é 10. Tem um ponto aqui que eu quero mostrar para o pessoal, que eu lembrei. Rapidinho ali, Luan, vai lá no seu option. Pessoal, aqui no option tem uma sacada que eu descobri há pouco tempo isso. Mas se você tem o mesmo valor que você colocou no meio ali, entre as chaves do option, você não precisa passar o value, que o value já é herdado do próprio HTML. Então, se você não passou o value 10 e é 10, ele já pega o 10 e já passa para o per page certinho 10. 25, 50. Funciona isso. Isso é bem legal. Tem pessoas que não sabem disso, mas é muito show isso, pontuar isso pro pessoal também. Sim. Deixa eu criar aqui o. Eu coloco também por questão de semântica, eu acho melhor. Sim. É, per page, né? Per page. Vou iniciar ele com 10. Realmente. Beleza. Antes do paginate. No paginate, eu coloco aqui o this per page. E como a gente setou aqui o 10, no render ele já vai pegar o 10. E automaticamente ele já vai mostrar o valor 10 aqui no per page. Perfeito. Verdade. É, já carregou aqui. É, como ele agora já tem todos os itens, não tem mais página. Então tá certo. É isso mesmo. Isso é bem legal, meu.
Quando você tem muitos registros, você não quer mostrar todos, você quer ir limitando. É bem legal isso. Então, a gente tem... deixa eu ver uma coisa aqui. Está funcionando? Ah, tem que colocar o if pagination lá no LiveWire, né? Tem que usar trait. Isso, a trait default. Pagination, beleza. Então, tem várias coisas que no dia a dia a gente vai esquecendo ou tendo que colocar em todos os componentes, né? Exato. Beleza, isso. Geralmente a gente, né, particularmente sim, né, eu mesmo ou no trabalho mesmo, sempre queria um outro componente para não precisar fazer tudo isso daqui toda vez, sabe? Então já economiza bastante coisa. Tá, rapidinho, pessoal, vocês conseguiram entender a temática dessa primeira etapa da live? Vocês têm dúvida? Alguma dúvida por enquanto aqui? Josias, você conseguiu entender? Juscelino, conseguiu entender? O Erlon aí, conseguiu entender também? Tem alguma dúvida sobre o que foi implementado? Se tiver dúvida, pode perguntar, pessoal, que a gente vai respondendo. E daqui a pouco a gente vai entrar já no Power Grid, vai começar a mostrar para vocês alguns pontos. Eu quero que o Luan agora fale para a gente, de tudo que a gente fez aqui, uma das vantagens do Power Grid desse pacote lá. Explica para o pessoal melhor aí. Qual que é a vantagem de utilizar o Power Grid aí, por favor? Sim, então, o Power Grid, né, já foi pensado já para a gente utilizar tanto com o Tailwind quanto o Bootstrap 5. Então, ele suporta essas duas tecnologias de front-end. E tem várias vantagens, né? Que você não precisa criar uma tabela dessa na mão toda vez, mexer com HTML e CSS. Para cada listagem que você for fazer, você vai ter que pensar em toda essa etapa, né, de novo. E também tem outros benefícios, né, que a gente tem, que a gente pode ter filtros customizados. A gente pode colocar uma regra para cada linha aqui, por exemplo, atribuir alguma cor diferente para o background, sem precisar ficar fazendo if-else lá dentro, né? Já tem por padrão a exportação, deixa eu ver se eu tenho aqui. Não lembro onde está agora. Mas ele já tem a exportação, se você quiser exportar com Excel ou CSV também, ele já deixa tudo certinho. E deixa eu ver, acho que... E outras muitas coisas que você pode fazer por ser LiveWire, né? Então vamos começar a refatorar aqui nosso código. Perfeito. O Daniel chegou, falou que tá tranquilo até aqui. Cheguei. Boa noite, pessoal. Boa noite, Daniel Henrique. Tudo bem? O Erlon falou que tá tudo tranquilo. Vamos lá. Vamos mostrar agora o pacote, que é o intuito, né? Mostrar o pacote Power Grid aí pro pessoal. Vamos explicar para eles qual que é o processo. Eu acho que tem que instalar do zero, né? Explica para eles, por Isso, favor. O então, processo de instalação. Você vai entrar ou no próprio GitHub do projeto, Power Components, LiveWire, Power Grid, aí vai ter um repositório aqui. Tem todo um, né, os benefícios aqui já listados, tem as features, né, que a gente comentou aqui, muitas outras coisas aqui também. Já tem tradução também, já pré-configurada para vários países. E vamos começar pelo site aqui, na parte de instalação. Vai fazer o require. Deixa eu pegar aqui.
Live on Power Grid. Beleza. Então, deixa eu fechar tudo. Vou deixar só essa welcome aqui. É, já está na 3.2.1. E aí, para quem não sabe, a dependência dele é o PHP 8.0. Está no Laravel 8.75, Laravel 2.10. E tem que ter o Alpine, né, como a gente fez ali no começo. Você vai publicar o config. Ele virou aqui o liveOil-powergrid.php. Aqui você pode trocar de tema, né? Para quem usa o Bootstrap, você só descomenta aqui. E aí ele já vai carregar um início aqui, né, de template. Tá, uma dúvida rapidinho. Se a pessoa Certo. não quiser usar esses templates, esses temas, ele consegue criar um próprio template para ele? Consegue, mas é um tópico bem mais avançado. Não, Vou porque explicar. tem gente que vai perguntar exatamente isso. Eu apresentei o Sim. Nova, não sei se você já usou o Larva Nova, e a pessoa Sim. já vai perguntar: e como que eu personalizo agora esse dashboard? Então, pessoal, tem como personalizar. Você personaliza da forma que você quiser, né? E o cara consegue fazer da Isso. forma que ele quiser, criar os próprios temas ali e usar dentro do pacote, né? Isso é, aqui dentro dessa classe, só para complementar rapidinho, o Power Grid lá dentro, por debaixo dos panos, ele vai herdar dessa propriedade pública. E aqui tem todas as classes que a gente usa lá no naquele HTML que a gente monta, né? Que é o table, o body. Tá tudo com os nomes aqui, o footer, o actions, que mais? Aqui são os filtros, né? Se você quiser modificar também, não gostei do espaçamento, alguma coisa, tá aqui também. Bacana. E é isso, por enquanto. Outra coisa que é importante já no começo, como a gente está usando o Alpine JS via módulo, eu vou vir aqui e descomentar o Alpine CDN, né? Que se você não instalar o Alpine, ele vai pegar por aqui também, mas não é uma, eu já deixei assim, mas não é uma recomendação para você usar em produção, né? Então, eu só coloco nulo mesmo. E para quem usa Jetstream, isso é bem importante, né? Porque se você instala o Jetstream, ele já faz a instalação aqui do Alpine via módulo. Então, se você tiver o Alpine via CDN aqui setado, vai quebrar o sistema. Então, já é uma. Belo ponto. Acho que ele travou. Vamos esperar um minutinho o Luan voltar. O José falou boa noite, galera. Cheguei atrasado, mas vou tirar gravado amanhã. Tranquilo, José. Boa noite, seja bem-vindo aí. Vamos esperar o Luan voltar, porque ele travou lá rapidinho. Mas até o momento aqui, pessoal, vocês estão entendendo bem? O Luiz também chegou. Fala, Luiz, tudo bem? Estou esperando aqui o Luan voltar, travou lá para ele. E ele voltando aqui, a gente vai continuar com o conteúdo. Vamos esperar um minutinho aí. Deixa eu ver aqui se ele vai falar alguma coisa. Vamos esperar. Até aqui vocês estão entendendo tranquilo, pessoal? Tá tudo tranquilo? Ele caiu mesmo? Vamos esperar ele entrar aqui de novo. E ele entrando, a gente vai dar continuidade. Vocês estão entendendo tranquilo? Alguma dúvida aí? Algum ponto? O Luan voltando, a gente vai continuar para a gente terminar o conteúdo para vocês entenderem. E eu espero que vocês estejam realmente gostando do conteúdo, vocês estejam entendendo, porque isso vai ser bem legal. Sim, por enquanto está de boa, boa. Perfeito. Vamos esperar aí o Luan entrar rapidinho.
que a gente vai dar continuidade, tá bom? É, pessoal, para quem não faz parte ainda da nossa comunidade no WhatsApp e do Discord, primeiramente o Discord está aberto já está valendo. Lá no, na descrição da live já tem o Discord para vocês entrarem. É, participem lá. O Discord lá está bem configuradinho, bem bacana para vocês participarem, para vocês fazer parte, um ajudar o outro. Cara, vai ficar muito top. Então lá vocês vão ter bate-papo por voz, vai poder compartilhar tela, vocês vão poder conversar ainda melhor. É, vou começar a participar todo sábado, lá das 9 ao meio-dia. Tentar ao máximo participar todo sábado para a gente poder tirar dúvida por lá. Eu vou participar tirando dúvida também. Então, se você quer participar do Discord do canal, tá na descrição do vídeo também. O Luan mandou mensagem aqui. Caiu tudo aqui, estou tentando entrar. O Luan tá voltando já. Temos muitas coisas para falar ainda e tem bastante conteúdo. Vamos esperar o Luan voltar rapidinho. Vamos lá. Esse componente do Luan é fantástico. Cara, adorei esse componente dele também. Tô usando ele no desenvolvimento da plataforma da WebMentor, que é a plataforma que a gente vai colocar no mercado logo logo. Tô usando ele, tô achando animal o Power Grid. Aliás, tudo que ele faz é muito top. Realmente, eu tô curtindo bastante o trabalho dele, curti bastante esse pacote. Dá pra fazer muita coisa, eu acho que a gente vai conseguir explicar tudo numa live, mas dá pra fazer muita coisa. Esse pacote, para vocês entenderem, a gente vai utilizar em mais vídeos aqui nessa série de Tal Stack. Então a gente vai acabar utilizando o Power Grid em algumas tabelinhas de exemplo que a gente vai montar, mas a gente não vai conseguir só utilizar ele no projeto final, que é um projeto mais diferente. Mas por enquanto, um projeto prático a gente vai acabar fazendo para vocês entenderem como usar a Tal Stack. A gente vai usar o Power Grid como tabela, para vocês entenderem ainda mais, tá bom? O Reginaldo falou aí que Lara Dumps é uma mãe. Ainda não testei esse pacote, vou dar uma olhada depois com calma. E vou ver se o Luan quer participar também de outra live e falar do Lara Dumps. O Luan voltou aqui. Tô lendo aqui os comentários do Reginaldo aqui pra gente dar continuidade. Juntando Power Grid e o Airwi, você faz qualquer serviço tranquilamente sem muita canseira. Realmente, Power Grid ajuda demais, cara. O Airwi ainda não utilizei muito, dei umas testadas. Tem muita coisa ainda para eu poder aventurar, mesmo no pacote do Luan. Teve alguns dias dessa aí, eu tava enchendo bastante saco, depois entender alguns pontos, que eu achei, cara, os pontos que eu entendi, já falei assim, cara, dá pra fazer muita coisa com isso. E eu tô usando no desenvolvimento da plataforma. Tá ficando bem legal a tabelinha. Eu só quero arrumar aquela tabela lá, Luan, para arrancar aquela divisão daquela coluna lá, que eu não sei como que entrou. Eu vou descobrir como entrou aquela coluna lá. Tava certinho. Eu vou arrumar ela depois. Outra ferramenta top dele é o Lara Dumps. Então vamos fazer o seguinte, pessoal. Eu vou fazer o seguinte aqui. Vocês querem uma live de Lara Dumps? Vocês querem uma live que o Luan participe para explicar o Lara Dumps? E Luan, você tem vontade? Você pode? A gente pode marcar outra live para você explicar só o Lara Dumps? Só você falar bem, você apresentar. Pessoal, fala aí para mim. Quem quer uma live de Lara Dumps aí? Fala aí, que a gente vai ver no final aí quantos eu deu aí. E se vocês realmente querem. O link do Face está quebrado. Está quebrado? Depois eu vou ver. Depois eu arrumo o link do Face também. O Facebook lá tá até que parado também. Olha lá, o pessoal já está falando lá. Então, tranquilo. O Daniel falou eu. O Reginaldo falou eu topo. Então, vamos lá. O Luan já voltou aí com a tela. Certo. Voltando aqui, eu parei na parte de configurações, né? Isso, estava explicando aí do CDN do Alpine lá. Para quem vai usar o Jetstream, tem que desabilitar também, porque o Jetstream traz o Alpine junto, né? Isso. Para quem usa Bootstrap, ele já traz aqui o CDN do Bootstrap Select, que é usado para fazer a filtragem, e também o Flat Picker, que é usado para fazer a filtragem das datas. Deixa eu ver aqui o que a gente vai fazer. Deixa eu ver a instalação. Eu não vou publicar nada aqui por enquanto. Tá. Abaixo ou acima, tanto faz, você coloca o Power Grid Styles.
Geralmente. É, peraí, deixa eu ver aqui. Geralmente todos os pacotes de Livewire têm essa, esse mesmo comportamento, né? É uma diretiva, né, que o pessoal cria para poder facilitar. Isso, uma diretiva Blade. Embaixo eu vou pôr o Grid Script. O Pine, a gente já configurou. Já tinha instalado, né? Aqui. Aí você vai escolher o tema. No caso, por padrão, ele já vem o Tailwind. Mas também você pode mudar pelo Bootstrap 5. É, aqui tem uma configuração de exemplo, né? Que o Bootstrap 5 ele vai pedir o jQuery ali também. O 5 não, o 5 pede ainda. Não pede mais no 5. Isso, mas o Bootstrap Select pede. Aí, já para evitar o conflito ali, vai ser aí, preciso. Pessoal. Tá vendo? O pessoal acha assim, pô, não usa mais o jQuery, mas tem uma parte importante. O Bootstrap Select precisa. Sim. Acho que até tem uma issue lá falando para o Bootstrap Select para tirar o jQuery, mas eu acho que não sei se foi para frente. Eu apoio o Bootstrap trocar todo o JavaScript dele para o Python. Verdade. Cara, eu estou usando o Bootstrap no meu projeto lá e eu estou sofrendo demais, meu, para usar o Python nele. Porque já tem muita coisa feita no próprio JavaScript dele, né? Sim. É, outra coisa aqui que a gente tem é as parte de configuração, né, do Tailwind, que tem o Dark Mode. A gente quiser usar o Dark, você tem que colocar no Tailwind config essa diretiva aqui, né, Dark Mode Class. É, isso daqui também é obrigatório. A gente vai pôr o content. Tailwind config, content. Na verdade, eu só vou copiar e colocar embaixo. É, o que ele faz? Por que é necessário isso daqui, né? É, pro Tailwind pegar as classes CSS que a gente fez lá no pacote, isso daqui é necessário, né, para ele gerar o app.css lá, compilado já, né? E esse table aqui é já para pegar lá dentro da tabela, que a gente vai criar alguma coisa, por exemplo, customer table é o nome do componente, então sempre que tiver algo com asterisco table.php, dentro de Livewire, ele já vai compilar o CSS. Isso daqui é muito importante ter configurado. E aí, esse aqui é um outro tópico que eu não acho que não precisa entrar por enquanto. Aqui também não. Filters é um outro tópico que você pode ter filtro tanto em cima aqui do componente, né? Quanto na linha do componente. Por padrão, o Power Grid já vem com filtro na linha mesmo. Então, se você quiser pesquisar o nome, por exemplo, o nome ou qual a origem, né, que o customer foi, que o customer está vindo e tal. Bacana. Beleza, agora vamos na parte de create. Você vai copiar esse comando aqui e ele vai pedir para você algumas coisas. Tá. Então, esse aqui é o terminalzinho do Power Grid para ajudar a criar, né? Então, tá pedindo aqui o nome da tabela. Vai ser Customers Table. Ele pergunta se você quer criar usando o model ou collection. Por padrão é o model. E a gente, como a gente vai pegar do model mesmo, a gente vai reaproveitar isso daí.
E aqui ele pergunta qual é o módulo, o nome do módulo ou a pasta. Então, ele já completa aqui. Customer. Isso. A vantagem que você tem para usar o Power Grid é que ele já cria as colunas com base na coluna que você tem no, na própria tabela do banco. Então, se você tiver, por exemplo, um banco com 10 colunas, ele já vai montar toda a estrutura inicial ali com as 10 colunas. Isso que é bem vantajoso, né? Para você não precisar ficar criando. Aqui eu vou colocar o yes e pronto. Vou no app, HTTP, LiveWire, Customer Table. Esse aqui é o customer que a gente fez, né? Esse aqui é o customer do Power Grid. Ele já vem com a primeira instalação, ele já vem praticamente tudo configurado que a gente precisa, né? A gente quer mostrar o checkbox, que é a parte que a gente seleciona linha a linha. Tem a parte de exportação já pré-configurada. Aqui tem, né, se você quer exibir o search já por padrão. E no footer, a gente tem aqui o per page e o record count. A parte principal está aqui, né, que é o data source, que é de onde você está pegando, né, que é o model. E o que a gente precisa é só o customer query. E aqui na parte de add columns. No add columns são as colunas que já vem do banco. Deixa eu ver aqui mais. Deixa eu ver quais colunas aqui. Customers. Ah, tá. Outra coisa importante. Eu pedi para fazer com base nas colunas, só que ele pega do fillable, né? Tem que estar no fillable lá. E aqui eu não coloquei o fillable. Então, por isso que não pegou. Deixa eu voltar aqui. Protect fillable. Para demonstrar mesmo essa funcionalidade. Origin. Beleza. Deixa eu criar de novo, só para a gente ver. Pega perto do create. Customers table. Você vai ter que excluir, não vai? Então, aqui que está a mágica. Se você Essa eu não sabia. Vamos ver, pessoal. o módulo customer fillable, yes. Ele já fala que já existe um customer table. Se tiver. Aí ele pergunta se você quer subscrever. Por padrão é não, né? Por segurança. Aí você vem yes. Caraca, essa eu não sabia não. E aí ele já montou aqui a estruturinha. Name, e-mail, status, origin. Aqui também. Essa parte aqui do add columns é quais as colunas que a gente está trabalhando no banco de dados da tabela. E aqui é a parte da coluna em si, né? Que a gente vai querer mostrar as colunas, né? Que tem geralmente tem o title, se ele é um sortable, se ele é searchable. Que mais temos aqui? E aqui que a gente configura a parte de filtro também. Pronto. Aí. No finalzinho aqui, ele já dá até a tag para você copiar. LiveWire, Customer, Table.
Eu só vou pôr aqui. Eu vou pôr aqui embaixo. Deixa eu ver se está iniciando. Ah, beleza, ó. Coisa linda. Deixa eu só comentar. Comentar não é. Deixa eu ver aqui. Eu vou só comentar esse daqui. Dá para a gente ver como estava antes, né? A gente estava suando ali já para fazer uma tabela simples. E aí, com o Power Grid, eu já tenho uma tabela bem avançada. Ah, beleza, já começamos aqui com quase tudo configurado, né? Tem a parte de busca global, ele pega em todas as colunas que estão aqui. Quando você coloca. Quando você coloca aqui making put range na coluna ID ou no inteiro, ele já vem. Deixa eu colocar do lado aqui. Dá para ver bem? Dá para ver bem. Beleza, eu coloquei ele já veio com making put range, porque o Power Grid por debaixo dos panos, lá na hora de consultar o banco que você setou no começo, ele já vê que é um inteiro e já coloca esse filtro aí se você quiser usar depois. Tá, deixa eu ver o um negócio ali na sua tabela rapidinho. Mostra para no navegador mesmo. Ah, bacana. Você colocou ali o RJD, o Created, já vem formatado, ó, pessoal. Já tá vindo formatado. É bem legal. Show. E já está com a ordenação aqui já certinho. Já está ordenando. Já tem aqui quantos que ele está mostrando, né? Posso mudar de página. É do outro lado já tem um per page. Isso, já está com o per page configurado aqui certinho. Como ele só tem 15. E tem a exportação já que está funcionando, né? Se eu selecionar tudo aqui, ele vai exportar, né? Ou todos, ou quais as, ou todos os que eu selecionei. Então ele já vem, já os dados tudo formatadinho. Show, cara. A parte de filtro, né? Ele já funciona, já tem um filtro bem avançadinho aqui que você pega por contains ou, né? Por exemplo, começa com. Vamos colocar, por exemplo, eu quero alguém que começa com L. Então, ele já pega certinho. Por exemplo, se eu colocar começa com PHD, que é o que está no L, que aqui ele já não vem. É que você colocou contains. Isso. Ah, não tem, ó. Então, se eu clicar aqui, ele limpa o filtro. Aí vamos ver o que mais que a gente pode fazer. Essa parte a gente já fez. Eu sei um ponto que a gente pode fazer, mostrar. Como que a gente coloca os botões de editar e deletar? Certo. Vamos fazer isso daí. Eu achei bacana para a galera entender também. Então, aqui tem várias coisas, né, que ele explica. Por exemplo, se você usar um subfolder, que também ele vai funcionar. Você pode passar um parâmetro aqui, no carregamento mesmo da diretiva do Livewire. E utilizar no data source, né? Já vem o dado que você colocar aqui no data source, ele já vai pegar.
Isso aqui é o que o Reginaldo, era a dúvida que o Reginaldo tinha, mas para mostrar mesmo, eu teria que fazer um, por exemplo, um outro componente, fazer bastante coisinhas antes, sabe? Tranquilo, não. Se você acha que, se você quiser mostrar, você acha que tem tempo para mostrar, tranquilo. Não for muito, se não for levar muito tempo, for muito complexo, a gente pode fazer aqui pro pessoal ver. Porque eu sempre tenho uma meta, que é 1 hora, 2 horas de live. Mas você acha que vai levar mais de 1 hora, mais de meia hora, assim, mais ou menos? Então, tem que. Acho que depende muito do caso. Tem que ver como que vai, tá? Não, tranquilo. Vamos mostrar lá o action. Eu acho que isso é também interessante o pessoal entender. Que o pessoal que vai usar bastante action, né? Isso. Isso é legal também. E esse também de mostrar, de esconder colunas também é legal, ó. Isso é, então, essa aqui é uma feature, como você vê, ele está dentro de feature setup, que é um método, e ele pega pela classe header. E aí em header você só coloca isso daqui, ó, show toggle columns. Você vai colocar aqui, header. Ah, E já apareceu lá. aí, já apareceu. Automaticamente ele vai pegar todas as colunas lá e fazer o processo de mostrar ou esconder as colunas. E se eu esconder a coluna, ela também é escondida na hora de exportar? Não. Para exportar, aí teria que ser outro. Teria que ser lá no próprio. No próprio código mesmo. Então, aí mesmo que eu esconda a coluna aí, eu tenho que tratar isso na hora de exportar, né? Isso. Perfeito. Aí na hora de exportar, você vem aqui. Por exemplo, eu não quero que esse name apareça lá na exportação. Você coloca aqui em um visible em export, você colocar um false. E tanto na exportação quanto na tabela, né? Por exemplo, você quer que ele faz que é o inverso. Você quer que ele apareça na exportação, só que você não quer que apareça para a pessoa que está vendo. Aí você usa o hiding. O Raiden, aí você fala se é pro padrão já é verdadeiro, né? Isso. Bacana. Então, deixa eu ver aqui. Vou colocar o visible. Falso. Cortar todos. Ah, não apareceu. Bacana. Alguma dúvida, pessoal? O Jonathan tem alguma dúvida? O Daniel tem alguma dúvida sobre o pacote? Podem perguntar que o Luan vai responder, vai mostrar ali no código algumas dúvidas. Eu tô querendo ver a parte das actions, As que action é bem legal. é bem legal. A parte é mais legal que eu achei de Então, as actions, ela fica, já vem comentado aqui, então você vai se basear na documentação também. Na documentação ela fica. Isso, ela fica. Deixa eu ver aqui. Também perdido. Não, é aqui mesmo. Isso é. Ele vai. Você vai estar em Actions, vai descomentar aqui. E aí aqui você pode colocar o um nome, né? O nome só para referência mesmo, é um ID interno que você usa. Aqui no caso é o edit, o caption é o edit também.
Vou tirar o destroy por enquanto. E eu não vou usar rota porque eu não tenho nenhuma rota lá, então poderia quebrar. E aí aqui eu posso usar várias ações. Posso usar o emit to, o emit. Né? Se o usuário não tem permissão, eu posso colocar o can aqui e ele não vai mostrar para o usuário. O que mais? O método, se é um pull, se é um delete, se é um update. Isso, é, já está configurado também. Uma coisa bacana, você pode colocar rota e você pode falar se você vai abrir uma rota nova, né? Uma página nova ou a mesma página. Isso, é, porque isso aí no caso você usa o target para abrir uma página nova. No caso aqui a gente vai fazer um bem simples, que é só para emitir um evento, que é aquela dúvida também, que eu acho que o pessoal pode ter bastante. É, eu não consegui emitir evento do mesmo componente. Então aqui, ó, deixa eu ver aqui, que, como eu descomentei, eu acho que ele já apareceu aqui no... Tá, ele já trouxe. Tá bom o tamanho aí? Tá bom. Como ele já apareceu aqui, porque... Por duas razões. Deixa eu ver aqui. Cadê ele? A gente deixou... O watch ligado, né? Então, toda cor que a gente colocar aqui, ele vai pegar aqui mesmo. Por exemplo, BG, um red 500. Ah, ele já mudou de cor. Então, vamos fazer uma ação. Ação só para mostrar ele funcionando mesmo. Vou criar uma ação aqui. Expected listeners. Aqui é importante... Se não me engano, deixa eu ver aqui a documentação. Ele já deixa... Uma parte bem interessante. Listeners. Ah. Isso aqui é bem importante também a gente saber, que é o seguinte, internamente o Power Grid ele tem esses listeners por padrão, que aqui, todos os eventos aqui, ele é jogado para uma função lá interna. Para a gente utilizar no nosso componente, a gente tem que fazer um merge desse getListener que está em cima. Então, por exemplo, eu vou copiar isso daqui que já está pronto. Uhum. Bacana. Aí, né, ele já está fazendo o merge com o parent lá. E vou colocar... um evento edit. Aí edit dish. Edit customer. Aí, né, você vai... Vou criar aqui uma função. Edit customer. E aqui eu vou ter só o ID mesmo. E aqui eu vou dar um DD. Para ver se ele está chegando. Esse edit é uma boa prática eu concatenar ele já com o nome da tabela, que é esse aqui, ó, table name, é uma propriedade interna já do Power Grid para tratar o nome da tabela. Quando, por exemplo, quando você tem várias tabelas em uma página, ele já faz esse tratamento já com esse nome. Então esse aqui é o nome do evento que a gente vai mandar.
Aí eu vou vir aqui em Actions, adicionar um emit e vou mandar esse evento passando os parâmetros, né, que eu vou receber lá. Esse é o ID, né? Isso é, o ID é o que eu estou passando. E aqui, como é um array, o próximo parâmetro que você colocar aqui, ele já vai pegar o próprio campo que está no banco de dados, que é na coluna do customer. Uhum. Então, o ID vai ser representado por ID. E aí, deixa eu ver. Isso, eu estou na linha 1. Ah, ele já pegou. Eu acho que o seu papel não está gostando de mim, não, viu? É, mas o que aconteceu, eu acredito que seja o parent ali, sabe? Eu não sei como que você colocou. Ah, já sei o que é. Porque eu não fiz dessa forma, eu fiz com o protected list, né? Essa primeira vez estava mostrando lá. Isso é, se você fizer assim. Se você fizer sim, ele não vai funcionar. Não array, né? Foi isso. Eu não usei esse get list, né? Eu usei a própria propriedade pública. Descobrimos onde eu errei. Mas ele funcionou aqui. Não, eu não fiz assim, não. Eu não fiz dessa forma. Fiz a protected e a variável listeners. Ah, tá. Pode ser também. E aí, deixa eu ver o que mais aqui. Deixa eu ver tudo funcionando. O picker, né? Eu não mostrei como que funciona. Só uma seleção mesmo das datas. Você pode colocar um range de data. Deixa eu ver aqui. Não está funcionando, não. Deixa eu ver o que aconteceu. Tá, do 1 do 7. Ah, tá. Já pegou aqui. Então, se eu pegar do mês de junho. É isso aí mesmo. Eu estava selecionando do mês que o Faker criou. Uhum. Tá. Tem um ponto aí que eu quero ver se a gente consegue mostrar pro pessoal também. Que eu já testei. Tem coisas que eu já testei, então eu vou trazer pra gente implementar pro pessoal ver. Que é legal, que é uma forma legal de fazer também. Tá vendo esse Origin ID aí? Sim. Eu queria que você mostrasse pro pessoal como que a gente faz para colocar, em vez do ID do Origin, colocar o dado mesmo. Como que isso a gente é. Coloca o dado específico aí, com o pacote? Então, aí, deixa eu ver aqui. Deixa eu entrar na documentação. O pessoal não pergunta, eu pergunto por eles. Pode Bom, pessoal, perguntar aí, a gente vai vou perguntar, pessoal. Eu tô vendo aqui as dúvidas que eu tive quando eu tava usando para poder preparar para hoje. Os pontinhos que eu fui lendo a documentação e fui entendendo e fui implementando. Mas é legal. Perguntem, que a gente vai mostrando, vai explicando para vocês. Podem perguntar, tá bom? O Jonathan falou top demais. Por enquanto, mas quem quiser qualquer dúvida aí, quiser perguntar alguma coisa sobre o pacote, o pessoal que não conhece ainda muito bem, pode perguntar que a gente vai responder todas as dúvidas, tá bom? Aqui a gente vai ter que, né, colocar no próprio add column o que que ele está recebendo aqui, o nome da coluna que está no banco e uma closure. Aqui eu vou colocar
Por exemplo, customer. Pode ser um model mesmo. Então vamos colocar customer. Customer. É... E aqui eu vou colocar customer origin e o name. Esse já vai assim, ele já traz. Ah, seu. Ele deu um erro aqui de relacionamento. Ele falou que a coluna customer ID não existe na tabela. Sim, deixa eu só ver. Define has one name. Deixa eu ver o que tem no nosso modelo lá. Customer, ele tem um. É um belongs to. Ele pertence a Orange. Aí funciona. Acho que é isso mesmo. Belongs to. Tem que tirar o parênteses lá agora para poder. Funciona porque vai, ele tá dando um care builder lá. Isso. Aí, peraí, deixa eu falar um negócio. É, então ele já trouxe aqui o. É, para cada customer ele tem um origin, né? E ele tá pegando pelo name. Então, por exemplo. É, esse customer 1 aqui, ele tem o blog, social media, e deixa eu ver por que ele está trazendo o min e o max aqui. Deve ser algum probleminha de relacionamento aqui no columns. Aqui, ó, make input origin tem que ser make boolean filter. Aí. E aí, por padrão, ele vai trazer. Não, não é. Não. Desculpa, pessoal. É make. Input select. E aí, aqui nesse filtro. Peraí. Quero fazer um filtrozinho aqui só para ter, sabe, um blog ou social media para eu poder selecionar. Sim. Aí, na documentação, tem toda a parte aqui, make input that picker, e tem o select. O select, ele é o data source mesmo. É o name, data source, name, é o name que a gente vai exibir, e o data field é o origin ID. Uhum. Deixa eu ver se é verdade. Origin. Fazer o all direto. É uma collection. Esse display field, ele é o name. Data field origin ID. Beleza. O terceiro parâmetro é referente à tabela de customers, né? Isso. Aí ele já montou aqui o select pra gente. Aí se eu filtrar site, ele já traz. Blog, social media. Ah, que legal, pessoal. É muito completa a ferramenta, muito completa mesmo. É, além de, né, ter toda essa facilidade aqui de entender o nome do método e saber os parâmetros que você vai passar.
É toda a parte visual aqui, que ele já é bem amigável, né? Sim. Você O pode Daniel falou o colorir. seguinte: é possível customizar o nome da tabela OriginID e deixar, por exemplo, Origin? Aqui em cima? Será? Isso. Sim, aí é só vir aqui no Columns, né? Como a gente criou, não criou na mão todas essas colunas, ele veio com o nome da coluna mesmo. Aí você vem aqui e troca Origin. É, create the edit. Por exemplo, eu não quero esse updated aqui. Geralmente, em alguns casos, eu coloco. Aí. Pronto. Já está funcionando aqui. Aí outra coisa também, se eu não quiser usar o filtro aqui embaixo, tem como colocar em cima. Bacana, isso aí é legal. É bem simples de fazer. Deixa eu voltar na documentação. Documentação. Se não me engano, está em configure. Deixa eu ver. Filters. Aqui você só muda para outside, né? Config level power grid. Você vai colocar outside. O default dele é qual? Vamos ver. O default dele é inline, que é na linha mesmo, né? É ali em cima, ó. No comentário ele até fala, né? Inline, outside ou nu. Tá vendo ali, pessoal? É, se Ali em você cima. não quiser filtro também, você coloca null lá e aí fica sem nada, fica uma tabela limpa ali. Então tudo que Bacana. você colocou lá nos métodos lá, ele vai totalmente ignorar. Tá, então coloca o outside pra gente ver como fica. Outside. Tá aí. Isso aí. Olha que Aqui bonitinho. já fez um. Dá até para você fazer um togglezinho aqui, ó. Já tá funcionando normal. É, O pro pessoal ID, por ver. exemplo, o mínimo e max, né? Você coloca aqui máximo 3, ele já vai filtrar. Olha a dúvida aqui, Luan. O Celso Oliveira perguntou: esse componente é pago? Não, totalmente gratuito. Cara, pelo incrível que pareça, tudo gratuito, Celso. Tudo de graça. Só você acessar o site do Power Grid e usar. Tudo open source. O Luan, ele criou esse pacote sensacional. É muito completo mesmo. Dá pra fazer muita coisa. A gente ainda. Tenta Sim, acho que a conseguir gente as ideias fez. do que dá para fazer ainda mais. Sim, a gente acho que já fez uns 20% do que ele faz aqui. É, cara. Tem a parte, por exemplo, do Book Actions, que a gente não passou. Tem o Action Roles. Esse aqui acho que dá para a gente mostrar, né? Funcionando. Sim, Que é bem seria legal. legal. Pode mostrar. Deixa eu mostrar então. O que é o Action Roles? Na documentação. Sempre na documentação, porque eu mesmo, assim, como tem muita coisa, é bom ver a documentação mesmo. Nem o criador lembra de tudo que É. Então, quando usar o Action Roles, né? Por exemplo, deixa eu voltar o inline, que eu acho que é o que eu mais prefiro aqui no. Ó, mais uma dúvida do Celso. Dá para usar fora do Laravel? Não, só no Laravel com o Livewire mesmo. Você não consegue usar com o Vue. É. Foi feito só para Livewire mesmo. Então, pessoal, tem que usar Laravel e Livewire. Não dá para usar sem esses dois carinhas. Os três, né? Tem que ser Laravel, Livewire e Alpine. Quase É tava tal stack stack. completo. É Isso. isso. É aqui no exemplo aqui o Luan tá trazendo pra gente, que é o tema do nosso conteúdo, tal stack. Então ele tá usando Livewire, o Tailwind, o Alpine, o Livewire e o Laravel junto, que é o tal stack completo. E o pacote respeita essa stack completa.
Então, se você quer usar esse pacote, você tem que usar a tal stack de fato. Você pode trocar até o IndE para o Bootstrap, mas o interessante de tudo aqui é que a gente está usando ter um IndE para poder compor tudo. O Juscelino falou que o componente é incrível mesmo. Só vai gostar bastante. Então vamos só para complementar, o LiveWire ele não foi criado só por mim, né? Tem uma comunidade, né, que começou lá no começo, né? Eu comecei, aí o Dan entrou com muitas ideias e muito código também. Tem o Claudion também deu muitas ideias. Tem PR aqui do Vitão. Tem 38 pessoas já que contribuiu. Vai ter PR minha, eu quero meu cal. E, beleza, a gente vai mostrar como faz o Action Rules. Esse Action Rules aqui é quando, por exemplo, eu criei uma tabela aqui, por exemplo, de Customer, e eu vi que todos os Customers aqui estão ativos, né? Uhum. Ou tem um blog, ou está num site, ou social media. Nesse caso aqui, a gente vai fazer, por exemplo, vamos mostrar um exemplo, por exemplo, do status está ativo. Quando o status estiver ativo, a gente quer pintar a coluna, só para mostrar. E aí, aqui na documentação, tem várias formas que você pode usar, né? Você pode tanto colocar uma classe, que é aqui, né? No caso, vai ser uma propriedade pública, Action Rules. E aí, ele é um array. E aí, dentro desse array, você vai colocar todos os botões que você quer, botões ou, no caso, colunas, né? Linhas. Então, você vai colocar a condição que você quer. No caso aqui, é Customer, ele é um status, ele seria igual a True. E aqui eu vou colocar o atributo. Um pouco mais embaixo eu tenho os modificadores, né? Que é button. Deixa eu ver aqui. Aí tem o caption, o set attribute. Aí os targets, né? Para quando você pode colocar. Você pode modificar um botão, a linha, ou atribuir alguma classe no checkbox também. Uhum. E aí tudo que você pode fazer para fazer uma lógica aqui, para modificar algum comportamento da tabela, você pode desabilitar um botão, por exemplo, esconder um botão, modificar a coluna do botão. Quando você clicar no botão, você pode alterar a funcionalidade do emit, né, para emitir um outro tipo de evento numa determinada situação aqui. E tem o set attribute que vai fazer vai colocar a cor. Então, eu vou colocar, por exemplo, aqui, acho que ele já tem até um exemplo. Aqui, ó. Copiar essa linha. E aí, outra coisa, ele já vem comentado aqui, ó, na própria instalação, ele já vem pré-configurado, né, o Action. Aqui ele está fazendo o seguinte, ele está dando um hide no botão se o ID for igual a 1. Então, como eu falei aqui, ele é um botão, esse Action, ele tem que ser o nome do botão que ele está sendo referenciado, né, que é o edit. Aqui é um when, e aqui é a função que eu vou aplicar. Então, se a gente voltar lá, ó, já escondeu aqui o botão pra gente. Uhum, aí legal. Eu quero pintar a cor. Então, aqui não é um botão, agora aqui é um rows. Quando o customer
Na nossa tabela, o customer ele é um. Deixa eu ver que tem aqui um name, não, status. Quando o status for falso. Quando o status for falso, eu quero que ele pinte o background com BG 200. Como todos os estados aqui são true, né, verdadeiro, ele não pintou. Eu vou fazer só uma alteraçãozinha aqui no banco mesmo, só para simular. O 3 vai ser ativo, o 5 vai ser inativo. Aí, ó, já mudou de cor. Então, Legal. essa condição que eu apliquei, ele vai valer no componente, né? Mas se eu clicar nesse Swift, ele habilita e desabilita também? Isso é, aqui no caso, é uma outra feature que a gente tem que trabalhar, né? Que é a parte de edição. Ah, tá, E entendi. aí, para habilitar esse daqui, você teria que ir na documentação. Deixa eu ver se eu acho aqui qual que é. Então, pera um minutinho. Eu quero aproveitar que você já tá vendo isso aí. Quero que você mostre um negócio pra galera. Vai lá na nossa tabela rapidão. Porque você passou por um ponto ali que é legal. Vai ser legal a galera de ver isso. Eu vou fazer a pergunta você vai, pro pessoal entender. Tem coisas que a gente quer implementar dentro de uma tabela. Que eu acho que quando o pessoal tá mais começando, acha muito legal isso. Acessa um dashboard, clica em cima do nome e consegue digitar o nome. Sim. Cara, isso é sensacional. Mostra, tem como você mostrar pra galera o quão complexo seria fazer isso com o Power Grid? Sim, então, esse é uma feature bem interessante, né? Por exemplo, se eu quiser editar, né? Que nem o Lucas falou, quero editar esse nome aqui dentro, sem precisar abrir uma página e tal. Vou colocar um input aqui, vou digitar e pressionar Enter e ele já vai atualizar. É isso aqui. A gente vem. Deixa eu só ver onde está. Eu acho que eu coloquei em. Pronto. Na coluna. Aqui. Primeira coisa que a gente vai fazer. Aqui em columns, no name, a gente vai colocar edit um clique, passando permissão, né, do usuário, se ele tem permissão ou não. Por padrão ele é true, é que o data field é name, o próprio campo, ele vai ser alterado. E aí, quando eu voltar aqui, ó, ele já vai ter uma listrinha que, né, para o usuário ele já vai entender que eu vou poder clicar aqui e fazer a alteração. Então, aqui, por exemplo, se eu editar, vou colocar aqui Lua, dar um Enter, já vai dar um erro. Por quê? Porque como que ele entende por trás, né? O nome da coluna é name, ele vai tentar procurar o nome, né, esse name aqui lá, como uma propriedade pública. E quando você terminar de digitar, ele vai atribuir o valor para a propriedade. Então, você poderia fazer. Basicamente, você faria isso aqui. Eu volto aqui no componente, coloco um public.
Ping name. Aí, eu volto aqui. Zero. One fix, por exemplo. Só colocar um no aqui. One. Tem enter. Add string. Tá, então ele não é uma string, ele é um array. E deixa eu ver. É, agora por que que ele é um array? Vamos explicar aqui. Porque como tem muito conteúdo assim, às vezes a gente esquece. Como eu estou alterando uma propriedade, eu quero alterar aqui e depois eu quero alterar embaixo. Então, se eu alterar em cima para uma variável pública, por exemplo, o name, e salvar, na hora que eu alterar aqui, ele vai ficar sempre sobrescrevendo a propriedade, né? Então, ele teria que estar como um array. Public array. Name. E... deixa eu colocar o nome. Ó, agora ele já não deu erro, não. Aí outra coisa que a gente pode fazer, ele já tem... quando você termina de editar lá, ele vai jogar para esse, para essa função aqui, passando o ID que você alterou, o nome do field, né, que é o name, e o value. Então, se eu vou copiar aqui, está fazendo desvalidate já também, e aqui ele atualiza o banco. Aí embaixo. Quando, né, então eu vou só mudar aqui para customer. O que ele está fazendo aqui? Ele está pegando, fazendo um find no customer, no ID, né, do customer, e fazendo um update dinâmico aqui mesmo, passando o field e o value. Eu vou tirar esse validate aqui para não dar problema por enquanto. E aí, vou atualizar. Freitas. Beleza, ele já atualizou. E se eu dar um refresh aqui, ele já... Bacana. Tem uma pergunta aqui do Celso. E as validações do campo? Certo, essa parte aqui é outra. Você vai ter que colocar, né, o validate antes. Colocar na documentação. Aqui em cima, né, o LiveVar ele trabalha com roles public function. Roles. Name ponto asterisco, né, que ele vai validar um array. É que eu quero que ele tenha mínimo 3 caracteres, por exemplo. Então, quando eu terminar de editar, ele vai passar aqui no update, editable, vai fazer a validação. Se passar aqui do min 3, ele vai continuar o processo, né, de salvar. Por exemplo, Luan, ele passou. Aí se eu fizer Lu, deu alguma coisa que tivesse foto. Portanto, aí required. Vou colocar um required aqui também,
Dating, beleza. Ah, ele não está funcionando porque tem uma outra situação. Ele validou, mas ele jogou lá pro componente de mensagens do Livewire que tem um erro, mas não está exibindo. E aí aqui ele tem uma propriedade pública que é show error back, quando a gente coloca ele vai mostrar o erro aqui na linha. Perfeito. Até está escrito aqui na documentação. Public error. Vou colocar aqui embaixo. Aí eu vou voltar. Vamos ver se vai mesmo. Ah. Name must be at least. Então já funcionou. Aí se eu atualizar aqui, né? Ele, como ele não passou do validate, ele não conseguiu ir para frente. O Rafael falou o seguinte: gostei demais desse componente. Vou dar uma passada na documentação para conhecer mais. Cara, componente incrível. Olha o tanto de coisa que a gente conseguiu fazer, pessoal. Tanto de coisa em menos de dias. Sim. Porque. Se fosse montar isso daqui num projeto do zero, assim, sem ter componente, nossa, você ter. Primeiro que você. Toda essa parte aqui tem que, né? Você tem que fazer o. Qual a funcionalidade de fazer o where dele, que é o where min, max, né? Você vai usar o between. Contains, tem toda a regra para você aplicar para cada caso. Tem a parte de validação, né? Que. Por exemplo, aqui ele já está mostrando a setinha aqui para baixo, né? Se você voltar ali, mostra que é para cima. Outra coisa também, você teria que implementar esse filtro por data, que ele é bem chatinho para fazer na mão também. Então ele já faz isso daqui. E tem muitas coisas que a gente poderia fazer. Que eu acho que ficaria bem extensa, era a parte de, por exemplo, bulk actions, né? Quero selecionar aqui e ter uma ação aqui em cima para você aplicar essa ação em massa. Então, eu queria ver isso, eu queria ver se eu selecionar pelo menos alguns aí, eu quero excluir. Como que a gente implementa isso? Você falou que é o book actions, né? Isso. Pode, não, por mim, cara, pode fazer pra gente ver, eu acho muito interessante. A gente tá tentando mostrar o máximo da ferramenta. Você já falou assim, que a gente já mostrou 20%. Isso agora no Book Actions tá Só aqui. um outro ponto também que o Celso perguntou, porque o Celso chegou um pouco mais tarde, né? Ele falou: você tem como deixar em português do Brasil? Ô Celso, tem como deixar sim. Tudo que tá ali em inglês é traduzível. Então, você vai lá no seu config, dentro de app, você coloca o PTBR lá e ele já funciona. Isso é, só que aqui é uma parte interessante. Cadê? Aqui. Locale, PT, PR. Ah, contains. Tá, aí agora já virou nacionalizado. Tá em português agora. Ó, contém. Né, para a gente não se perder. É exatamente, é diferente. O que mais? Agora eu não sei se a tradução. Acho que a tradução não está aqui porque ele não fez, né? Translate desse daqui para português. Mas tem pacotezinhos aí rapidinho que dá pra galera instalar. Eu estou usando aqui no meu projeto mesmo um pacote que complementa as validações. E estou usando. Aqui que eu fiz. Eu modifiquei o nome do pacote para ficar igual ao seu. Para funcionar para tudo. Então, todas as minhas linguagens de português funcionam tanto para o seu pacote, tanto para o pacote de tradução que o cara criou. Ficou Legal. certinho. Bem legal mesmo. Uma coisa que é bem interessante, que na parte de
tradução, né, do português, por exemplo, a gente tem que sempre olhar aqui no config, e aí para cada, no flat picker aqui, para cada locale, né, que a gente tem, eu tenho aqui ptbr, e o locale ele tem que ser pt. Uhum. Porque o flat picker ele não tem... não tem suporte a PTBR mesmo, assim, do Brasil, mas o PT é o mesmo, se você olhar na tradução, é a mesma coisa. Então, nos componentes antigos do Power Grid, ele estava vindo com PTBR e às vezes quebrava. Então, ele foi corrigido, né? E aqui tem a parte de formato, da data e outras coisinhas que você pode colocar. Uhum. Então, para fazer o book actions, o que, que vamos precisar? A gente vai ter que colocar essa função, header, que nada mais é que um button mesmo, igual que a gente fez aqui. Então, deixa eu copiar. Peraí, customer table. Deixa eu ver se ele já não está aqui. Actions, action rules. Header. Aqui eu posso colocar qualquer nome, porque ele não está numa linha, né? Então, posso pôr, sei lá, book delete all. Qual é o caption? Deletar selecionados. E aí aqui é a parte, né, da ação que você vai querer fazer. Você vai emitir um evento, né, para delete all. E aí tem os parâmetros. Criar esse evento. Não é uma função que já é. Na verdade, eu vou pegar e fazer certinho aqui, colocando o nome. Que é as boas práticas, você explicou lá. Sempre colocar o nome do table name junto. Isso. Já para evitar conflito se precisar usar depois, né? Isso. Para confirmar, criar aqui a função. Isso. Qual que é o próximo passo? Tem o colocar no listener, né? O init que a gente quer mandar. E essa parte aqui que é o interessante. No próprio evento, você vai pegar todos os dados que estão no... que foi selecionado aqui, né, no source, no checkbox. E aí você pode fazer o que quiser com ele. Disparar para um outro evento, mandar via função no browser mesmo. Aí eu vou copiar exatamente o que está aqui, só para a gente ver como que funciona. É aqui. A gente não aplicou muita classe, ficou assim mesmo. Aí, por exemplo, se eu não selecionar, ele iria emitir um evento aqui que é o... Ele emitiu esse evento aqui que com essa mensagem. Mas, por exemplo, se eu colocar um DD aqui, ó, mensagem. Deixa eu ver o que ele vai falar. Ó, você não seleciona nenhum item. Então, já
gente já viu que já funcionou o evento ali, né? Uhum. Aí... O que mais? Oh, como eu fiz um include aqui num array, vou fazer um DD para ver o que, que tem aqui quando eu selecionar alguns itens, né? Que eu, é o que eu vou usar para fazer ações em massa. Selecionei. Olha, já pegou. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Então, agora é só tratar o dado mesmo. Nesse caso aqui, só vou colocar um evento para dar um alerta na mensagem que eu passei ali, né? Uhum. No caso aí, quem foi excluir vai ter que fazer o processo de exclusão já ali para poder concluir tudo. Isso, para excluir, vou fazer o processo aqui bem simples. A gente quer excluir esses IDs, né? Uhum. Então, eu vou apagar aqui e vou colocar, por exemplo, customer. Where in. ID. Aí eu passo ID. Aí eu faço delete. Uhum. IDs. Beleza. E aí, para atualizar a tabela, né? Porque eu vou fazer a exclusão. Deixa eu mostrar aqui primeiro ele funcionando. Excluir a linha 1, por exemplo. Tem que ser um array, né? É isso. Foi. Fazer o implode tava virando um string. Ele já excluiu 7, 8, 9. Geralmente o mais indicado é você criar um outro componente aqui para trabalhar com confirmação, né? Faz a confirmação. Aí se a pessoa confirmar, você volta ali e exclui. Tranquilo. Quase 2 horas de live já, cara. Nossa, hora boa. E a gente não passou ainda, acho que 30%. Tem muita coisa assim que a gente poderia mostrar, por exemplo, é como exportar em massa, né, usando filas. Por exemplo, se tem, sei lá, muitos registros aqui, e no processo normal ele vai demorar muito, né, para fazer a exportação. Aí você usando fila, ele vai dividir, né, em vários slots e vai fazer em background avisando o usuário na tela ali que tá sendo feito a exportação. Bacana isso aí, bacana. Deixa eu lembrar assim, algum ponto que eu vi lá. O pessoal não acabou não perguntando muito, o Celso perguntou até que legal aí. Português é maravilhoso, inglês a gente chora muito. Ou Celso, de novo, como se comporta com mais de 1 milhão de registros? Nossa! Então, normal, não tem, assim, aí depende do jeito que você vai usar, né? Por exemplo, aqui, como a gente está usando o paginate, ele vai fazer um select paginado. Então, para o banco, isso daí é tranquilo. Vai selecionar do 1 ao 10, normal. E é isso. Agora, por exemplo, se você colocar aqui para exibir todos, não tem por que você exibir 1 milhão de registros na tela, que aí vai travar mesmo. Boa. Você falou agora um ponto bem legal. Se eu quiser mudar essa quantidade per page, eu não quero que apareça todos, só quero que apareça até 25. Para mim estaria ótimo. Certo. Como que eu faria para modificar esse per page aí? Então, aqui você... Deixa eu pesquisar na documentação. Per page.
Aqui, shopper page. Tá. É exatamente isso daqui, ó. Tem uma propriedade pública, né? Per page com os itens. Aí eu vou pôr. Vinte e cinco e 50. E se eu voltar aqui. Peraí, tem alguma Tá, agora tem 11. Aqui a gente excluiu o registro, então não atualizou, né? não só. Deixa eu ver o que mais falta aqui. Super page já está funcionando. Ah, tá. Tem que colocar aqui. Peraí, deixa eu ver como que eu coloco. Sem pressa. Deixa eu ver se o pessoal falou alguma coisa. Acho que tá certo aqui, deixa eu ver. Shopper page. Ah, tá. Seria aqui, por exemplo, per page ele vai ter um valor inicial, né? Seria 25, e aqui eu tenho um array com as possibilidades. É isso mesmo. 5 e 100. Aí, pessoal, então quando quem trabalha com milhões de registros nunca vai deixar aquele botão de ver todos. Isso é, já pode tirar, né? Aí já pode personalizar ali para o jeito que você quiser. Você quer colocar só 5 por página, você quer 10, você quer um limite pequeno, tem formas para você personalizar isso também. E aí também outra coisa importante que na hora de exportar é que como vai estar em job, né, a pessoa ali que está gerando relatório, ele vai exportar aqui e vai aparecer o progresso. Você pode criar uma lógica no back-end para enviar e-mail quando terminar com o download. E é isso. Ele vai estar com o seu anexo lá bonitinho. O José falou assim: imaginei o usuário inspecionando select per page e adicionando a opção de 1 milhão de por página. É, aí já fica. Só se for o computador da NASA. É, porque vai demorar pra caramba ver esse registro aí. Se aparecer, né? Set timeout, né? É, tem o timeout também, que se o computador não aguentar. É, tô tentando lembrar algum ponto que eu não tô lembrando agora de cabeça. Cara, sério, você fez um pacote sensacional, muito completo, é muita coisa. Pra gente fazer uma live e mostrar tudo que esse pacote faz, cara, vai ser 10 horas de live, porque é muita coisa, dá pra fazer Sim, muita coisa mesmo. acho que daria para dividir em 5 lives, mais ou menos, para começar. É muita coisa, cara. Eu tô percorrendo aqui pra ver se eu acho alguma coisa. With sort string number. Não. Ó, tem. É muita coisa, cara. Você fez um pacote sensacional, sério. É muita coisa que dá pra fazer com esse pacote. Ela tem que usar pra ver como que isso funciona. Tem que usar pra poder entender. Porque, galera, é muito legal. Vocês viram aí, em 2 horinhas de live a gente fez aí uma super tabela.
com muitas opções, com várias coisas. Vocês viram que você pode tirar filtro, pode colocar, você pode personalizar o filtro da forma que você quer, você pode Exatamente. pintar linha, você pode ativar e desativar status pela própria tabela. Sim. É, tem como também você personalizar o e-mail, né? Tipo, você não quer mostrar o e-mail inteiro, que nem o Laravel tem, mostra lá o mask, né? O helper mask. Você deixa escondido alguma parte do e-mail, você pode fazer isso de forma fácil. Vocês viram ali, que é a mesma forma que mostrar um registro relacional, né? Isso. Seria aqui, né? Cadê? Acho que é em columns. Isso, add columns aqui. Aqui você pode retornar qualquer coisa. Por exemplo, vou concatenar o name com alguma coisa. Customer. Vai retornar. Fazer um return aqui. Customer name. Aqui, por exemplo, né, lógico que não é isso, mas poderia ter... Quero colocar o nível de acesso dele, tipo admin. Isso, é admin, aí tracinho, customer name. Aí se eu voltar aqui... Já fez todo muito legal. O processo de... E aí você pode fazer várias coisas. Por exemplo... O que mais que a gente tem aqui? Tem como você mudar essa paginação aqui. Por exemplo, você quer mudar tudo que está aqui. Uhum. Aí tem um componente, você cria um componente lá e na parte do Feature Setup, aqui em Footer Pagination, se você olhar aqui, ó. Você vai colocar o componente da paginação que você quer, né, que no caso é esse daqui, e aqui dentro você tem toda aquela lógica de paginação. E aí aqui vai aparecer a paginação fora do Power Grid, né? Não é. Aí aqui é toda a lógica é interna da pessoa. Uhum. Bacana, meu. Olha que legal, pessoal. É tem muito a parte legal. De. Né, que é bem interessante, é o detail row também. Isso daqui, né, cada item aqui eu quero fazer um collapsable, né, para mostrar outras informações do cliente. Uhum. Quando você tem uma coluna muito grande, né, tem tipo 100 colunas lá, você quer mostrar tipo 5 e esconder uma sexta coluna ali para poder ficar como complemento. Isso. Nem regra de negócio mesmo, eu usaria, por exemplo, customer, como a gente fez relação com order, eu poderia listar os cinco últimos pedidos que ele fez, né? Uhum. Cliquei aqui, mostra os 5 últimos pedidos, fechei, beleza. E aí, você tem você aí pensa... os pedidos cadastrados já para poder ver, para mostrar para gente? Tem alguns pedidos aqui. É que você comentou comigo que você fez uma tabela de customer e order. Vamos ver. Vamos implementar isso aí. Achei legal que você tocou no assunto. Tá, deixa eu ver aqui. Beleza. Então, esse aqui é bem simples também, não é muito complicado. O que, que você vai fazer? Você vai vir aqui em setup e vai adicionar toda essa parte aqui, ó, detail, make, aí qual é a view que você quer usar. Essas options aqui não é obrigatório, né? Se quer passar algum dado a mais ali, você passa. Uhum. E só o componente. Então, deixa eu copiar esse detail. Vou colocar aqui em cima. É que começou a ficar um pouquinho bagunçado, né? Já ficou grande já aqui. Peraí, deixa eu ver onde que ele pediu. Tá. Table, render, footer. E aqui embaixo eu vou colocar o detail.
Aí eu vou importar. Aí componentes detail. Vou ter que criar esse componente aqui na view. Aqui na mão mesmo, components. Nome é detail. Beleza, aí aqui já tá com um estilozinho só para não ficar muito seco lá. Aí ele tá pegando o ID da coluna que você tá exibindo. Uhum. Então, se eu voltar aqui, é para funcionar. É que legal. Já funcionou. Tá vendo? Você clica aqui, ele já abriu um componentezinho. Olá, pessoal. Aí uma coisa que é interessante saber é que o dado que eu fiz aqui, que eu estou retornando o ID, ele só é mostrado na tela. Ele só é processado no back-end quando eu clico aqui no toggle. Então, ele não está trazendo tudo ao mesmo tempo, sabe? Ah, isso aí é muito importante você falar, cara. Então, quando ele dá F5, está escondido, ele não está trazendo nenhum componente, só quando você clica. Isso, só quando eu clico, aí ele vai lá no component, faz a parte do get lá que você tem na lógica e mostra. Ah, que legal. Isso aí é legal. Aproveitando aqui já, o Celso fez outra pergunta. Vamos lá pro Celso. Tem como congelar os cabeçalhos ao rolar a página? Tem. Esse daí é a parte um pouco mais avançado, mas aí entraria na parte de customizar a tema, né? Ah, Seria aqui, ó, no Teams. Você basicamente vai criar uma nova classe e aqui vai colocar a sua lógica. E aí, só para demonstrar, eu tenho um componente feito aqui já para congelar o header. Uhum. Só vou pegar aqui e já mostro bem rapidinho para ver como fica. Então, um ponto aí, Celso, o componente é 100% personalizável, você personaliza da forma que você achar melhor. Se você não está satisfeito com o design que o Luan fez ali, você pode criar seu próprio tema e colocar à disposição ali para você usar. Você Isso. pode personalizar da forma que você quiser. Pô, eu não quero usar Tailwind, eu quero usar Bootstrap. Já tem implementação do Tailwind com Bootstrap 5. Se você quer usar Tailwind, eu quero criar a minha própria tabela, você pode. Só precisa seguir certinho um passo a passo ali da documentação para poder implementar isso, entendeu? Aí só para mostrar bem rapidinho, não vou passar muito em cima dessa funcionalidade, porque ele é bem. Você teria que olhar na documentação mesmo. Tem uma pasta aqui, ó, Power Grid Teams, onde eu vou colocar os temas, né? Já criei um temazinho aqui, que é o Header Fix. E aí que ele tem o CSS para deixar fixo, que é esse stick, esse top aqui também ajuda. E aqui ele herdou algumas coisas também, esse stick também. Esse stick ele vai fazer o stick no filters, e esse daqui no read. Então, no meu componente, eu tenho uma função chamada template. Eu vou sobrescrever o template que eu estou usando. Return tailwind class. Ah, que legal. E aí, outra coisa importante é que, como a gente deixou aqui no tailwind config essa parte aqui, para tudo que tiver table, ele vai pegar as classes que eu sobrescrevi aqui, sabe? Só que esse caso em si eu não tenho table. Então eu vou ter que vir aqui, adicionar
Teams. Cisco.php. Como eu não vou fazer para todos, eu só coloquei o nome da pasta e ele vai pegar todos. Uhum. Certo? Certo. E aí, deixa eu ver. Ah, tá. Eu não teria o namespace aqui que eu copiei. Tá errado. Fazer um browser dump upload, vou ver se. Ah, você tá usando o server, né? Pode ser o negócio do server também. Arquivo novo. Sim. Será que eu não tô encontrando aqui? Google Teams. Tá aqui, tá certo. Ah, não, tá importado, certo? Tenta rodar o Live Area Discover. Será que afeta alguma coisa? Não, porque é uma classe normal, né? Não é LiveWire. É, também. Estranho. Deixa eu ver aqui. É, pega o tempo. É, o nome aqui tá certo. É, tá certo. Deixa eu tirar aqui pra ver. Que estranho. Então, eu vou colocar no config pra ver se ele pega. Mas é alguma coisa no namespace ali. Agora. É, como que é o nome? Teu indie header fixed. Class. É, agora foi, ó. Tá vendo? É. Olha lá. Aí, agora... Só tem um probleminha aqui que... Como o ícone... É, ele tem um index maior, você vai ter que mexer só no index aqui do header. Mas é tranquilo de... Mexer. É, o pessoal achou o erro. Em alguns lugares está com G maiúsculo, em outros minúsculo. O G do grid é minúsculo e está maiúsculo. O pessoal está um olho de gavião, cara. É, então. Bom, mas acho que é isso aqui. Essa parte de customizar, ela é bem, bem avançada mesmo, sabe? É, é mais com calma. Até na doc mesmo, ela entrou bem depois. É, customização é sempre mais avançada, tem que fazer com calma, entender todos os fatores, o que afeta, por que tem que ser daquela forma, e testar de novo, até ficar certo, né? Sim. Mas aí, pessoal, vocês viram aí que funcionou também o header fixo,
O Celso respondeu, falou o seguinte: coitado de mim, não sei nem se consigo instalar a grid, imagina criar um template. KKKK. Consegue, Celso. Só dedica um tempinho a mais aí para poder entender como funciona e fazer um CSS bacana. Que o problema de tudo aí é o front. Porque o resto é super simples, cara. Muito simples. Vocês viram aí uma... Nossa, meu, uma tabela imensa feito em minutos, em horas, né, no caso, não foi minutos, foi horas porque a gente foi explicando, mas assim, eu tive por eu não conhecer muito o pacote, eu usei ele e vi ali, tipo, em 20 minutos ali eu fiz uma tabelinha bem trabalhada, do jeitinho que eu queria, entendendo tudo certinho. É, a gente começou explicando também a parte, né, de uma tabela simples, sem nada lá, né, pra começar. Exatamente. Tem mais algum ponto para a gente mostrar? Eu acho que por hoje mostrando bastante, só que tem muita coisa assim, sabe, na documentação. Se o pessoal quiser dar uma olhada, né, bem a fundo, que a documentação ela é extensa, mas, né, a gente tentou deixar com mais exemplo possível. Perfeito. Outra coisa, por exemplo, também que eu queria deixar bem claro assim, que como ele é um pacote open source, você pode estar contribuindo também, se achar algum bug, alguma melhoria. Isso que eu ia te perguntar, quais são as formas que a galera pode contribuir com o pacote? E eu quero que você fale assim, todas as formas que ele pode contribuir, seja fazendo, seja financeiro, como que eles podem contribuir com o Power Grid? Essa é a parte que eu quero que você fale. Agora, em detalhes, vou até tirar na sua tela aqui por enquanto, para o pessoal ver mais o nosso rosto e você explicar melhor. Então, para contribuir com o pacote, é só você pode usar o pacote, já é uma contribuição. Você pode mandar uma PR também lá para o pacote. Se você criar uma issue, já é uma contribuição também que outras pessoas podem ver, não só eu mesmo. Ou depois também eu vejo e analiso qual o problema que está tendo ali. Você pode contribuir mandando sugestões de melhoria, atualizando a documentação, algum erro de ortografia também é interessante. E também, se você quiser pagar um café, você pode ser um sponsor, né? No caso do projeto mesmo. Aí vai mostrar ali rapidinho. Lá no GitHub tem um pacote lá de sponsors, né? Tá ali, ó. Isso aqui. Pois é, se quer ajudar, né? Quero pagar um café pro cara aí que fez e tal. Tá ajudando, né? Tá ajudando a minha empresa a economizar tempo para fazer a tabela. Então, você vem aqui e faz uma doação. Não é uma coisa obrigatória, mas é uma coisa muito pessoal mesmo. Então, o projeto ele nasceu para ser open source, não é fins lucrativo mesmo, é mais para gerar esse espírito mesmo de comunidade, sabe? De ver código, entender código, se especializar mesmo em ferramentas. Essa foi a finalidade principal. Pessoal, uma coisa que eu defendo muito, pessoal, eu quero manter isso como eu falo assim, a gente tem que construir uma nova comunidade, Luan, uma comunidade mais unida, mais respeitosa. Vamos valorizar mais o nosso povo brasileiro, vamos dar mais valor para eles, vamos ajudar a galera a melhorar. Eu já vou dar até uma sugestão aqui pro Luan, ao vivo, para ele poder fazer para a gente, que eu percebi a documentação, é muito boa a documentação dele. E o Celso já até comentou ali o que eu ia falar. Cara, pegar a galera aí para contribuir, fazer uma documentação brasileira, português, porque é um pacote brasileiro, tá tudo em inglês, para ajudar mais a galera também. Seria legal ter uma documentação em português para ajudar o pessoal que não sabe muito inglês. Seria bacana, apesar que tem um Google Translate lá do Google Chrome, né? Seria legal também. Deixo minha contribuição de como você já poderia melhorar um pouco a documentação, traduzindo ela também para o português. Não sei se tem planejamento para isso no futuro,
Mas seria legal também. Mas eu sempre estou defendendo aqui a gente defender mais a mão de obra brasileira. Então vamos contribuir, galera. Sim. Vamos usar, vamos dar sugestões de melhoria, vamos. Se você sabe, já entendeu o pacote, já sabe como programa nele, consegue fazer teste, consegue fazer tudo, faz uma issue lá pro Luan, que o Luan vai analisar se faz sentido, abre discussões também dentro do próprio pacote para poder fazer parte. E eu vou usar mais o Power Grid com o tempo aí, dependendo o que eu for achando de melhoria também, que eu já tô falando do meu call lá, que aquele call tem que sair também. Sim. Eu vou fazer a PR para ele. Eu vou sentar com calma um dia. Eu vou ver lá, entender lá os testes como você montou para lançar a PR de call. O que que é o call para o pessoal entender? Em vez de eu usar listener, eu queria usar a função direto, chamando um call do próprio componente. Aí não usaria o listener para esses casos. O cara clicou lá no botão e já está fazendo um where click, né, no caso. Mas eu Sim. vou testar também o listener da forma que você fez aqui para ver se vai funcionar pro meu caso e vai ficar legal. O Celso fez mais uma pergunta, mas eu acho que isso entraria mais em formulário, não em tabela, tá, Celso? Dá para fazer um upload de PDF, por exemplo, em um registro? Então, dá para fazer se você está, por exemplo, numa linha, só que aí entra algumas complexidades, que é, por exemplo, aqui na linha você teria que, no botão, você teria que usar o Blade Component, que é o componente Blade, que já tem aqui também na documentação. E aí você vai mostrar o componente que você vai usar. E dentro do componente você pode colocar um componente Livewire e com o WireKey, né? Sempre não esquecer do WireKey, que faz o processo de upload. E aí funciona também. Bacana. Mais um pontinho aí, Celso, para você. Maravilha, afinal somos brasileiros. Exatamente, vamos valorizar, não desvalorizar o brasileiro. A gente tem que valorizar nós mesmos. Então vamos valorizar a comunidade brasileira. Eu quero trazer aqui o Luan mais vezes. A gente vai marcar a live também de Lara Dubs, tá bom, Luan? Sim. Apresentar pro pessoal, que eu tô curioso. Eu não eu vejo o pessoal comentando, mas eu não testei ainda o pacote. Vou dar uma testada também para poder dar uma olhada com calma. E eu vou ver se a gente consegue marcar não ainda para esse mês, talvez, ou para o mês que vem, para a gente poder fazer mais uma live, tá bom? Pessoal, Josias, Celso, cadê o pessoal aí? Tá tudo. O pessoal do meu canal, o povo gosta tudo de assistir, até esquece que existe chat. Curtiram? Gostaram do pacote? Vamos contribuir pro pacote crescer mais? Vamos indicar para os nossos amigos? Vamos fazer esse pacote ir mais longe, porque é um pacote sensacional. Tem alguma coisa que gostaria de falar, Luan? Pode falar. Eu acho que por enquanto é isso. Não, tranquilo. Acho que é isso mesmo. Só quero agradecer, né, a todos que participaram aí da live, ao Lucas, né, pelo convite. E se precisar, a gente está aí para tentar codificar alguma coisa. Não, vamos marcar mais vezes. Eu quero ajudar bastante a nossa comunidade. Estou construindo essa comunidade aos pouquinhos para a gente ter uma comunidade bem unida. O pessoal aqui é bem unido mesmo, ajuda bastante a galera. Tem um Telegram do pessoal que usa o componente. Não sei se o pacote tem algum Telegram, se você já fez. Não, oficial não tem assim. Não, tranquilo. Depois ele acaba. Conforme que for crescendo mais a comunidade, eu acho que o Lan vai acabar criando um Discord em vez Sim. do Telegram. Eu acho que ele está esperando só a comunidade crescer mais. Então vamos contribuir. Vamos esperar o Discord sair e o Telegram sair para a gente participar também. E eu vou participar lá com certeza para ajudar a galera lá para poder entender, tá bom? Pessoal, brigadão a todo mundo que participou. Obrigado. Josias aí, o Erlon, o F. Paradox, o Reginaldo, o Daniel,
o Luiz, o nossa, o Rafael Cunha, é o Celso aí. Muito obrigado a todo mundo que participou, o Juscelino. Obrigado mesmo. É, sessão 10, cara. A live foi um sucesso. Muito obrigado a todo mundo. Obrigadão, Luan, por participar, por aceitar meu convite. Quero marcar pra gente fazer o Lara Dumps, tá? Sim. Que acho que vai ser legal também. É, pessoal, lembrando, a gente vai usar o pacote do Power Grid do Luan no nosso na nossa maratona de Tal Stack. A gente vai acabar utilizando ela, Luan. Então, esse foi o intuito de convidar você a apresentar o pacote, porque a gente vai utilizar no conteúdo. É, então, a gente vai ter um conteúdo mais introdutório, que vai ensinar a galera a trabalhar um pouco mais. E daí a gente vai acabar utilizando o pacote. Então, eu vou acabar utilizando, mostrando mais coisas ainda do que a gente viu, eu acho. É, na prática, a galera vai acabar vendo, vai pedindo para implementar também, e tudo isso vai ser legal. O Josias falou: valeu, pacote top demais, pacote top mesmo, hein? É o Felício Travalelli. Luan não tem a comunidade dele, mas em todas que ele participa, sempre dispõe a responder e ajudar o pessoal. Parabéns pela iniciativa. Então, vamos montar a comunidade lá. Vamos levar a galera do Power Grid tudo junto lá. O pessoal tá falando aí, ó. O Feliciano. Tão tranquilo. É, brigadão, todo mundo. Domingão que vem, a gente tem live de novo. Live não, não vai ter live. Tô até esquecendo o que vai ter. Domingão que vem, a gente vai ter conteúdo gravado, tá, pessoal? Eu vou gravar o conteúdo de Tal Stack para vocês. Todo domingo vai sair uma aula nova. É, a gente vai entrar mais fundo, vou explicar mais coisas para vocês. Então, tem coisas aqui que o Luan usou que talvez algumas pessoas estão tipo assim: o que é isso? O que é aquilo? Então, vou explicar com calma para vocês depois, para a gente poder dar essa iniciativa. E tem bastante coisinha que a gente vai acabar vendo durante o conteúdo, e a gente vai acabar indo de encontro para poder usar o Lara Dumps também, que eu quero incluir no nosso conteúdo, entendeu? Sim, o Lara Dumps é um projeto já bem, né, como eu disse, tem 1 ano, mas ele está na versão 0.1, mas já nasceu bem grandinho, já, sabe? E em breve a gente vai estar lançando a 1.0 mesmo, oficial, já com Olha, algumas correções de bugs e tal. e vai demorar para sair esse 1.0? Não, acredito que esse mês, no máximo. Oh, será que a gente vai conseguir pegar um 1.0 ao vivo? Quando lançar na outra semana, a gente já vai fazer live? O que que você acha, hein, Pode Luan? ser, por mim, top. Explica aí rapidinho, só para o pessoal perguntou aí: o que é o Lara Dumps? Explica rapidinho aí para o pessoal entender. Sim, o Lara Dumps Posso mostrar minha tela? Porque aí fica Pode. mais fácil. É, LaraDumps.github.io. LaraDumps, ele é um aplicativo Electron, né, que foi baseado no Ray. Ao invés de você, por exemplo, usar o DD, você vai usar o DS para debugar qualquer tipo de variável que você está usando. E tem bastante features, né? Essa aqui é a telinha dele inicial. Aí tem o Dark Mode. E Deixa eu ver aqui. se eu entendi. Em vez dele mostrar no navegador, ele vai abrir uma outra tela e vai mostrar todo o debug lá. Isso, ele vai abrir o aplicativo, o app, né? Que é Electron. E aí tudo que você, ao invés de você usar o DD, você vai usar o DS. E aí tudo que você fizer, ele vai jogar na tela. Aqui eu tenho um exemplo bem. Por exemplo, o model. Então, eu fiz isso daqui no meu, no meu na minha classe, DS Model User First. Aí ele vai trazer essa telinha bonitinha para eu ver, ao invés de parar o processo, né? Então Ah, aqui eu então posso fechar, abrir tá. a linha no código mesmo. Tem muitas Nossa, features, e no bacana. 1.0 vai ter mais coisas ainda legais.
Então, assim, em vez dele interromper o código, ele executa o código normal, só que dá o DD em outra tela, é isso? Isso. Olha aí, pessoal. Então, se vocês acham um DD chato por parar seu código, vamos dar uma olhada no Laradumps aí para poder ver a otimização de tempo. Porque eu acho que essa é a ideia, né? Otimizar o tempo, poder ver a view e ver o que está debugando em tempo de execução. Cara, Isso é, sensacional. se você usar, por exemplo, o dump, que é ao invés de usar o DD, se usa o dump, ele não para o processo, mas ele perde toda a estrutura do seu HTML, né? Então, tudo que você está debugando, ele joga para fora do seu projeto, para não atrapalhar mesmo a visualização ali. Bacana, bacana. Bem, tô E é curioso. open source também. Aí, Celso. Gratuito também, Celso. Vou dar uma olhada com calma, vou dar uma usada nele pra gente marcar live também. Vamos esperar sair a versão 1.0, que eu quero ver o que vai sair de novo e pra gente fazer já uma live logo em seguida. Quando você tiver a data marcada, Luan, pode me mandar pra gente já marcar a live. Tá bom? Pessoal, domingão, então, Luan, brigadão, de verdade. Muito obrigado. Eu que agradeço. É mais um app para traduzir. Aí, o Zé falou, mais um app para você trazer a documentação. O Bruno acabou de chegar. O Bruno sempre chega no final. O Bruno é mestre nisso. Top. Então, brigadão. Todo mundo participou. Brigadão, de verdade. Cada dia mais a gente está vendo uma comunidade mais unida, crescendo ainda mais. Lembrando, pessoal, a gente já está com a comunidade dentro do Discord. A gente vai manter a comunidade no WhatsApp, mas por enquanto somente dentro os textos, as dúvidas que vocês terem, manda para dentro do Discord, participem de lá. O WhatsApp por enquanto vai estar tá bloqueado para mandar mensagem, mas o Discord está livre, tá? Para vocês participarem. O link do Discord está na descrição do vídeo. Participem lá, entre lá para poder movimentar a comunidade. O Luan também pode participar, Luan. Participa lá com a galera se você quiser também, para você poder conversar mais com a galera e a galera falar mais. Vou ter que criar um canal depois. Se você for entrar, fala assim, não, vou entrar. A gente vai criar um canal lá só para o Power Grid e o Lara Dumps, para a galera postar dúvida para você lá. Sim. Muito obrigado de verdade. Todo mundo que participou. A live foi muito boa mesmo. Vocês faz a live acontecer, tá vendo? Vocês participando, a live fica muito, muito mais completa. Eu fiz as perguntas que eu fiz pro Luan, foi as que eu fui testando o pacote, fui vendo como funcionava. E quem tiver mais dúvida, usem um pacote e vou mandar lá no nosso Discord lá, que eu acho que depois o Luan participa. O Daniel falou, muito top. Parabéns, Luan e Lucas. Muito obrigado, Daniel. O Celso falou parabéns, Valeu, top. obrigado. Então, domingão que vem a gente tem conteúdo gravado. O Bruno falou parabéns, pessoa. A gente vai ter mais conteúdo gravado também. Então, pessoal, vejo vocês domingão que vem aí com conteúdo gravado. E até daqui a pouco lá no nosso nos nossos servidores aí, tá bom? Qualquer dúvida, tem aí as SUIs aí para vocês compartilharem. E tem o nosso Discord, tá bom? Luan, uma boa semana para você, bom trabalho. Amanhã já é segundona, né? Final de semana voa, né, cara? A gente chega Sim. sexta, sábado, domingo, acabou. Bom trabalho para você amanhã, um bom descanso, um final de domingo aí para vocês. E domingão que vem a gente tem mais conteúdo. Tchau, tchau, Valeu, Luan. obrigado a Obrigadão. todos. Falou, tchau, tchau. Falou, tchau, tchau.